Gente, eu vou ensinar como fazer esse slime. Como eu já falei no último vídeo, é uma massinha slime, ó. Que a massinha é de modelar. Porque, ó, a massinha não faz isso. E a slime faz barulhinho, essa aqui não, mas é muito legal, ó. E eu vi esse vídeo no canal Todo Mundo Odeia. Então vamos lá, você vai precisar de massinha de modelar, tudo na super massa. E shampoo, qualquer tipo de shampoo. Você vai pegar essa massinha. Deixa eu pegar aqui. Aqui tá a massinha. E eu vou misturar as duas. Eu quero que fique amarelo. Mais clarinho, mas quero ver que amarelo vai ficar primeiro, né? Misturar aqui. Que tipo de amarelo vai ficar? Que pode não ficar o amarelo que eu quero. Vamos colocar mais amarelo. Não sei se dá pra ver. Deixa eu ver se dá pra focar. Foca. É, não tá focando. Fica bastante. Gente, já falando que não é um slime, é uma thin slime. Igual aquela que eu fiz com caminho de milho. Mas tipo, não vai precisar de amido de milho e nem de creme. E ficou assim um negócio bonito. Então eu vou misturar elas. Quando tiver bem misturadinho eu volto. Ficou assim, um amarelinho bem bonitinho. E agora eu vou pegar o shampoo. Deixa eu abrir ele. Pegar o shampoo. Colocar. Coloca pouquinho, porque eu não quero que ela fique tão grudenta assim. E pelo menos quando eu fiz essa azul aqui, quando tava misturando, o meu azul ficou na minha mão. Mas logo saiu, nem precisei de um pano pra limpar, saiu rápido. Tira aqui e vai mexendo. Deixa eu tirar, limpar aqui, que caiu um pouquinho. Você mexe, ó, que você vai mexendo, já vai ver o ponto. Eu vou colocar mais um pouquinho. Ai, meu Deus, essa é a maior leirinha. Você não precisa fazer tanta melhora como eu faço, mas se não pode melhorar, não é divertido, né? E esse aqui não tá ficando a cor, porque eu acho que é o azul que transfere. E eu vou limpar tudo aqui e já volto. Pronto. Se você quer que ela dure, você coloca no potinho. Vou colocar no potinho esse aqui, da branca ou da amarela, não sei. E ficou assim, ó. É bem legal. Eu vou guardar isso aqui no potinho dela, que aqui é o resto dela que ficou grudado. E fechar. E a gente fica bastante legal, estica. Ó, vou mudar ela aqui pra vocês verem. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Queria que não gostou, se inscreva no canal e tchau, tchau. Beijo, beijo, pessoal.